Obrigado. Ai, Jesus. Amém, meus irmãos. Quem já compartilhou aí e ainda não compartilhou, por favor, compartilhe em nome de Jesus. Os irmãos estão me ouvindo bem? Guilherme da Isa, Pai do Senhor, muitos irmãos, né? Os irmãos também aí de outros países, de Ole Beniga, de Ola Bençona, glória a Deus. Em nome de Jesus, irmão de outros países também. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito Santo. Isso, vamos lá. Esperar mais um pouco. Esperar mais um pouquinho, né? Amém, irmã Luciene. Se inscreveu hoje no canal, glória a Deus. Bendito seja o nome do Senhor. Bom, vamos esperar mais um pouco? Vamos lá? Vamos esperar mais um pouquinho, meus irmãos? Nós não queremos status, nós não queremos fama, nós só queremos que os irmãos venham estar atentos no que está acontecendo, tá bom? Glória a Deus. Com nosso irmão e amigo, pastor Júlio César, que nós temos um carinho muito grande, né? Nós temos mesmo. Ele é a imagem e semelhança de Cristo, né? O nosso irmão, ele é a imagem e semelhança de Cristo. Glória a Deus. Glória ao Pai. Glória ao Filho. E glória também ao Espírito Santo. Bom, vamos lá. Vamos lá. Irmãos, eu prometi para vocês que eu ia trazer notícias, né, do pastor Júlio César, o nosso amigo, que está passando por um momento muito difícil na sua vida, mas, porém, com a presença de Deus. Para a derrota de Satanás, para a derrota do diabo, e para a glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo, pastor Júlio César ainda está preso, infelizmente, mas está fazendo a obra de Deus no presídio. Quem pensa que ele está desviado ou voltou pro crime, caiu por terra. Esses irmãos aí, né, que queriam ver o mal, né, querendo ver o Júlio César aí casado novamente, querendo ver o pastor Júlio César usando droga, voltando pro crime, eles caíram por terra, né? O diabo que está na vida deles caíram por terra. Porque o pastor Júlio César, ele está bem, está pregando a palavra de Deus dentro do presídio, está ganhando as almas dentro do presídio. Oh, glória! Quem pode dar um glória a Deus por isso? Quem pode dar um glória a Deus por isso? Hã? Quem pode dar um glória aí agora ao vivo? Quem pode? Hã? Quem pode dar um glória a Deus aí? Vamos ver, vai, rapidinho, vai. Vamos ver quem pode dar um glória a Jesus por isso. Vamos lá, irmão, rápido. Vamos, igreja. Aleluia. Diabo, ele está sendo derrotado lá dentro do presídio. Irmãos, o que, que aconteceu com o pastor Júlio? O que levou ele a essas condições? Estão falando por aí, na internet, que ele foi pego com arma de fogo. Mentira do diabo. Já vou começar agora, tá? É mentira do diabo. Tô sabendo de tudo. Tô sabendo o que aconteceu com o nosso irmão. O que, que aconteceu com o pastor então, pastor? Por que, que ele tá preso? Irmãos, sabemos o problema que ele se separou da nossa irmã Camila. Correto? Então ela pediu a guarda das crianças, correto? O nosso irmão, pastor Júlio César, ele tem uma clínica, correto? Tem clínica. E houve ali, vamos se dizer assim, uma falta de prudência, uma falta de vigilância, sim, da parte do nosso irmão, pastor Júlio César, né?
É, mas pastor, mas foi confirmado que ele foi pego com a arma de fogo. Eu me aprofundei para mim não estar aqui trazendo uma palavra, uma mentira, mas sim uma verdade para todos vocês. É, infelizmente, houve um desacerto. Houve aí uma falta de prudência. No quê? Quem já viu aquela arma de chumbinho? Quem já viu? Porque quando ele tinha uma clínica em Minas Gerais, ele tava com essa arma lá de chumbinho, né? No meio do mato, né, meus irmãos? Tem muito bicho no meio do mato. Então ele comprou essa arma de chumbinho pra tá matando os bichos, né? Aqueles bichos que peçonhento, vamos se dizer assim. Entendeu? E ele estava se locomovendo. Infelizmente, houve-se aí uma blitz e ele foi pego com essa arma de chumbinho na mão. E ele foi levado para averiguação. E querendo ou não, nós sabemos como que é a justiça. A justiça do nosso Brasil, ela é severa. O que que passou na mente do policial? Esse cara vai assaltar. Aí sabendo que ele tinha que ficar distante da casa da nossa irmã, o que que aconteceu? Passou na mente do policial o quê? Ah, ele vai lá, vai querer matar a mulher dele. Foi o que passou na mente do policial. Qual é a reação se você é um policial e você me pega com uma arma de chumbinho? Qual é a sua reação? Logicamente vai ser o quê? Logicamente vai ser o quê? Opa, esse cara tem que assaltar. Não, mas eu sou pastor. Até você explicar que você é pastor, que isso não tem nada a ver, devido já os problemas judiciários que o pastor Júlio tinha, então ajuntou tudo. Então eu quero dizer para vocês que o que estão falando na internet é mentira, é papagaiada, é mentira, é mentira do diabo. É mentira do diabo, é mentira. O pastor Júlio César, irmão, infelizmente não teve uma vigilância, porque ele estava indo, se não me falha a memória, para a clínica, e ele ia levar essa arma de chumbinho para lá, por causa do meio do mato, que é no meio do mato, no meio do nada, e às vezes tem muitos bichos piçonhentos. Então, meus irmãos, é isso que eu estou falando que o Júlio foi lá para tentar matar a irmã Camila. É tudo mentira, é cascarola, tá bom? É mentira do diabo. Eu conheço o pastor Júlio, conheço a ideologia do pastor Júlio. O pastor Júlio não é esse tipo de pessoa que estão falando na internet. É, eu tô vendo pessoas dizendo aqui, pastor, você é o único que está sendo a favor do Júlio César. Não, irmão, eu tenho caráter. Se ele tivesse errado, eu também ia falar, ó, pastor Júlio César errou, errou e errou feio, eu ia falar, porque a gente não massageia o ego de ninguém, nós somos servos, não somos cristãos. Ele errou nenhum ponto, ele não usou de prudência e não usou de vigilância nesse ato, só isso. Mas dizer que ele foi lá para matar a Camila, que é isso, que é aquilo, é mentira, irmãos. A Bíblia diz, irmão, que quem é o pai da mentira é quem? É Satanás. Por quê? O pastor Júlio César, irmãos, querendo ou não, ele é conhecido pelas redes sociais. Muitos não gostam dele porque ele prega a verdade, prega a doutrina, prega contra o pecado, prega contra o adultério, prega contra a fornicação. Então, meus irmãos, o diabo está fazendo de tudo para querer destruir a reputação do pastor Júlio César. Eu sei que eu vou ser perseguido por causa desse vídeo. É, eu sei que eu vou ser perseguido por causa desse vídeo. Mas eu não tô nem aí, eu tô aqui expondo a verdade. O pastor Júlio César está lá, tá bem, tá fazendo a obra de Deus, não tá envolvido com crime coisíssima nenhuma, não tá envolvido com tráfico, com milícia, não tá, irmãos. Ele tá fazendo a obra de Deus, ele está bem, tá pregando a palavra, tá ganhando alma, tá sendo reconhecido dentro do presídio de Suzano, glória a Deus por isso.
Estamos esperando, né, sair aí a primeira audiência dele, que é só depois das festas. Eu creio que se nós orarmos junto, vai sair antes, né? Eu creio, irmão, que logo, logo ele vai estar na rua aí, novamente, vai estar pregando a palavra para nós, está ouvindo aí, glória a Deus, vai estar trazendo os ensinamentos novamente, vai estar orando pelo povo, o povo vai ser liberto, vai ser transformado pelo poder que há no nome de Jesus. Queridos e amados irmãos, irmãos, em nome de Jesus Cristo, tá bom? É, eu também, eu já agradeço a todos, por vocês estar aqui comigo ao vivo, tá bom? Porque eu prometi, a Bíblia diz, se ensina ou não. Outra coisa, agora esquecendo um pouquinho do estado do pastor Dirucé, depois eu volto. Pastor, o senhor não orou de madrugada, por quê? Irmãos, a minha cunhada veio a óbito, então eu tive que dar atenção pro meu cunhado, pra minha parentela, até mesmo pra minha família. Por isso que eu não orei com vocês, tá bom? Por isso que eu não entrei, tá? Cheguei agora, né? Vou tomar um banho, muitas mensagens chegou pra mim, tá bom, meus irmãos? Então eu quero que vocês me compreendam e me perdoam, tá bom? Por eu não ter entrado ao vivo, tá bom? Porque eu saí muito cedo daqui de casa pra ir pro velório, tá bom, meus irmãos? Em nome de Jesus. Bom, vocês entenderam aí meu recado, porque que eu não entendo oração. Vocês entenderam a seca aí do pastor Júlio. Irmãos, em nome de Jesus, ó, presta atenção aqui no que eu vou dizer. Eu tô aqui dando a minha cara a tapa. E o que eu puder fazer, continuar fazendo, pelo nosso irmão, pastor Júlio César, eu vou fazer. Eu vou fazer. Eu tenho alguns produtos aqui de limpeza, de higiene, que eu já falei, eu sou capelão, então eu visito os presídios, hospitais. Então, não tá podendo entrar. Eu liguei lá em Suzano, né, Renata? Nós ligamos, a minha esposa tava aqui, ela tá aqui, a minha esposa, ó. Aqui é a irmã Renata. Tá, paz do Senhor, irmã Renata. Paz do Senhor. Glória a Deus. Então, eu liguei lá, minha esposa estava comigo. Não tá podendo ter visita. Nem os capelão tá podendo entrar nos presídios nenhum. Não tá podendo. A única coisa que a gente pode mandar para ele é os produtos de limpeza. Não só para ele, né, irmão? Não vamos pensar também só nele. Tem muitas almas lá dentro, fora o pastor Júlio. Amém, meus irmãos? Amém? Quem compreende o pastor Alex aí, diga glória a Deus. Então, irmãos, pastor Alex, eu não tenho condição de ir daqui para São Paulo, para ir para Suzano, para estar levando o produtos de higiene pro presídio de Suzano. Mas eu tenho um recurso. Que recurso que é esse, pastor Alex? O meu pastor, o meu professor de capelania. Eu vou entrar em contato com ele, tá bom? Pra gente estar mandando alguma coisa lá para dentro. Né, lá para o presídio Suzano, pavilhão 5. Porque se mandar no pavilhão 5, ele vai distribuir por todos os X. Ou seja, para todas as celas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tá? Então ele vai estar distribuindo. Então com certeza vai chegar nele também. Mas, escuta o que eu tô falando aqui, para depois não falar. Ó lá, tá usando o nome do pastor Júlio para pedir dinheiro. Eu não tô pedindo nada aqui para ninguém. Eu não tô pedindo. Eu sou de Campinas, não sou de São Paulo. Agora, você aí, você, quem é de São Paulo aí, escreve aí pra mim. Quem é de São Paulo aí? Escreve aí, eu? Escreve aí, deixa eu ver. Quem é de São Paulo, escreve aí, eu? Duas pessoas só, irmão? Três? Só três pessoas de São Paulo? É possível, Jesus. É possível, sim. Tá.
Olha lá. Tá. Ó, você aí que mora em São Paulo, preste muita atenção no que eu vou te dizer. Eu vou entrar em contato, presta atenção. Eu vou entrar em contato com os irmãos da Isa, né? Tá, ó, o pastor Júlio, ele tá lá, tem 3 advogados na causa. Logo, irmão, em nome de Jesus, eu creio que ele vai estar na rua. Tem 3 advogados, porque, infelizmente, ele foi pego com essa arma de brinquedo na mão. Então, por uma pessoa ser um militar, vai passar o que na mente dele? Não, tá indo roubar, tá indo assaltar. Entendeu? Não é nada disso que o povo tá falando aí não, viu, meus irmãos? É tudo mentira do diabo, tá? Então, vou entrar em contato com os irmãos da Isa agora, quando eu terminar a live. Tá bom? Eu vou ver como que eu posso fazer pra tá mandando. Por quê? Eu tenho que mandar na conta de alguns irmãos lá. Não na conta da igreja. Preste atenção. Escuta o que eu vou te dizer. Não na conta da igreja. Aí tu fala, por que, pastor Alex? Porque o que eu vou fazer não tem nada a ver com a santidade e arrependimento. O que eu vou fazer é para o pastor Júlio e para os companheiros dele de cela e de raio. Quem compreende, diga glória a Deus. Mas, preste atenção, eu não estou pedindo dinheiro. Vou falar de novo. Não estou pedindo oferta. Amém? Para mim está comprando e mandando para ele. Não estou falando isso. Mas eu vou entrar em contato com o irmão Ângelo. Vou entrar em contato com o irmão Ângelo para ver o que, que a gente pode fazer. Uma solução. Amém? Nem que eu tenha que sair daqui com a minha esposa, alguém, algum de vocês pagar a minha passagem para mim ir até Suzano, que eu tenho capelão, para mim estar tá entregando os produtos de limpeza. Se eu conseguir ir para Suzano, eu faço o vídeo, eu peço ajuda, eu encontro com o irmão Ângelo lá, eu encontro com o irmão, vou falar de novo, ou com o Jota, com um dos dois, eu encontro com eles lá, chego até a portaria, entrego os produtos e os polícia leva lá pra dentro pro pavilhão 5, aonde que se encontra o pastor de Lúcio César, na cela 3. Quem me entendeu aí? Mal, eu tô explicando bem claro, bem claro. Primeiramente, eu vou conversar com os irmãos. Quando eu conversar com os irmãos, se der para eles me esperar lá em Suzano, eu saio daqui, vou para Suzano, amém? Aí sim, eu chego, ó, tá aqui, ó, irmão Ângelo, ó, nós vamos comprar tudo isso aqui, nós vamos mandar pro pavilhão 5 no X3, lá onde tá o pastor Júlio César, juntamente com todos os irmãos. Quem me entendeu? Mas primeiro, eu quero deixar tudo assim, ó, alinhado. Na hora que tiver alinhado, o irmão Ângelo falou, pastor Alex, pode vir que eu vou estar te esperando lá. Eu entro aqui, faço o vídeo, faço o apelo, nós compramos produtos de higiene e ele vai me encontrar lá, nós vamos se encontrar lá, nós vamos pegar, colocar na porta do presídio e eles e os próprios funcionários mandam lá pra dentro. Quem entendeu aí, diga, eu entendi, pastor Alex. Escreve aí, vamos lá. Vamos ver quem entendeu aí, vamos lá. Vamos lá, irmãos. Deixa eu ver aqui quem entendeu, irmão. Vamos ver, eu entendi, pastor Alex. Eu entendi. Olha lá, eu confio em você, a irmã Claudiana. Vamos lá, eu entendi. Eu entendi. Eu entendi. Não, eu não vou mandar o número da conta do meu Pix, não vou mandar, irmãos. Não. No momento, não, não, acabei de falar aqui, ó, já tem os irmãos que já quer mandar, presta atenção, meus irmãos, em nome de Jesus, deixa eu primeiro conversar com o irmão Ângelo, com o irmão Jota, quando faz, se eles falar para mim, pastor Alex,
Pode vir que nós vamos estar esperando o Senhor em tal lugar. Eu entro em contato com vocês. Vocês vão pagar a minha passagem daqui até Suzano, a minha e da minha esposa, daqui até Suzano. Chegando lá, nós vamos comprar os produtos de higiene e nós vamos colocar para dentro do presídio. Quem entendeu, diga amém. Vamos ver aqui, quem entendeu, diga amém. Vamos ver, amém, escreve aí. Isso, é isso aí. Agora sim. Aê, todo mundo entendeu. Deixa eu primeiro conversar com os irmãos. Quando eu conversar com os irmãos e eles falar, não, pastor, é isso mesmo, demorou. Eu entro em contato aí com todos vocês ao vivo aqui no YouTube e bora pra Suzano. Amém, meus irmãos? O que eu puder fazer pelo pastor Júlio César, eu quero recompensar, irmãos. Porque a Bíblia diz assim, irmãos, que nós temos que reconhecer. Porque ele ajudou a minha família, ele ajudou a minha casa, e por que que eu não posso ajudar ele também? Eu vou ser muito ingrato se eu não fizer isso por ele. Eu vou ser ingrato. Amém, meus irmãos? Quem entendeu aí a seca do pastor Júlio? Pastor Júlio está bem, está pregando, está ganhando almas. Foi assim uma falta de prudência da parte dele, uma falta de vigilância. Não tem nada a ver com o que o povo está falando na internet, que ele foi lá para matar a irmã Camila. É mentira. É mentira do diabo. É mentira. Esquece isso daí, viu, meus irmãos? Esquece. Tá bom? Tá bom? Única coisa aí que deve ter caído para ele foi o quê? Um pote de arma, mas só que também não dá um porte. Porque é uma arma de brinquedo, de chumbinho, que ele ia levar pra clínica pra matar aqueles bichos peçonhentos, porque é no meio do mato, então tem mesmo. Então não tem nada a ver isso daí que o povo tá falando aí não, viu? Na mídia aí não. Tô querendo acabar com a reputação do pastor Júlio César. E eu não vou deixar. Eu não vou deixar. E se eu souber de mais alguma coisa, eu passo pra vocês, tá bom? Em nome de Jesus, ó, fomentar em oração e consagração em favor do pastor Júlio César. Ele é uma alma, não só ele, quanto todos esses irmãos que estão mentindo nas redes sociais. Eles também são uma alma, viu, irmãos? Também não vamos trazer o julgamento para eles não, tá? Para esses irmãos aí que eu não quero citar nome, tá bom? Que eu não quero mesmo citar nome, que não é minha ideologia. Mas os irmãos aí, as irmãs que estão falando mal do pastor Júlio, nós vamos orar por ele, para Deus fazer uma obra na vida deles também. Em nome de Jesus, que também eles são imagem e semelhança de Deus. Só que infelizmente o inimigo está querendo trazer aí uma dissensão, uma contenda, querendo destruir a reputação do pastor Júlio César. Tá bom, meus irmãos? Em nome de Jesus... Em nome de Jesus, um beijo, que Deus abençoe vocês. Qualquer novidade eu entro aqui e falo, tá bom? E ora pelo pastor Júlio César, hein? Ele tá precisando de nós agora, ele é uma alma, hein? Não só ele, como muitos aí também, tá? Não vamos fazer excepções de pessoas não, hein? Em nome de Jesus, Jesus disse pra Pedro o quê? Pedro, tá vendo esses bichos? Mata e come. Pedro falou, não colocarei coisas imundas na minha boca. Não colocarei coisas imundas na minha boca. Aí Jesus falou, olha, não faça impuro aquilo que eu purifiquei. Ele estava se referindo às almas, à família de Cornélio, tá bom? Então todos, em geral, traficante, bandido, estrupador, lésbica, homossexual, assassino, se é polícia, militar, seja quem for... Não devemos fazer exceções de pessoas, vamos orar por todos eles, porque Jesus amou o mundo de tal maneira que deu seu filho, não só por mim, pastor Alex, não só pelo pastor Júlio César, não só por vocês, mas foi por todo mundo, tá bom? Que Deus abençoe a paz do Senhor Jesus, tá bom? Em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo. Eu quero dizer para todos vocês aqui também, vou voltar com as obras da rua, as pregações. Vou estar gravando, tá bom? Os cultos ar livre na rua. Vou voltar também a fazer visita nos hospitais agora novamente, né? Por causa devido aí a essa pandemia que estava muito forte. Então agora tá podendo assim, vamos entre aspas, tá podendo visitar. Às vezes a gente conta ali, ô moça,
Como é que seu nome é? Fulano de tal. É, será que você não deixa nós ir visitar o seu parente lá dentro? Passa o número do quarto, o nome da pessoa, aí ela vai e passa, a gente vai lá, entra, faz visita e já ora por todos os leitos. Então a gente estamos com a estratégia aí para entrar lá dentro. No presídio não tem como, mas dentro do hospital a gente vai dar um jeitinho de entrar lá e se Deus permitir a gente grava. Tá bom? Beleza? Em nome de Jesus, irmãos, outra coisa, preste atenção, preste atenção. O que for para ajudar lá em Suzano, o presídio, o pastor Júlio César e os companheiros de raio e de cela, nós vamos ajudar. Eu vou avisar vocês. Vou entrar em contato agora com os irmãos para ver o que, que a gente pode fazer para a gente estar tá indo até lá, levando, comprando lá os produtos lá de higiene. Tá bom? Vou ver aí quanto é a passagem. A irmã Claudiana aqui já está perguntando quanto que é a passagem. A Camila que está precisando de oração. Sim, sim, irmãos. É, a Camila também, né, irmãos? É porque eu não estou conseguindo entrar em contato com a nossa irmã Camila. Eu não estou. A minha esposa também queria muito falar com a irmã Camila. Nós não estamos conseguindo entrar em contato. Porque eu também queria tanto conversar com a irmã Camila, irmão. São um irmão. Camilo, pastor Júlio César, eu conheço eles. Conheço a família da Camila, a família do pastor Júlio. São umas ótimas pessoas, irmãos. Eles não são ruins. Que nem muitos estão dizendo aí, irmãos. Que ele é canalha, que ele é picareta, que ele é bandido, que ele é criminoso. Irmão, não é nada disso, não. Eu não tô aqui, irmão, pra ganhar status nem fama em cima do pastor Júlio, não. Eu quero recompensar o que ele fez por mim, pela minha família. Porque quando eu estava aqui, irmão, no aperreio, sem nada, dentro de casa, e toda vez que ele vinha pra Campinas, ele passava na minha casa. Falava, Alex, como é que você tá, tua família? Vamos lá no mercado, vamos fazer compra. Ele chega, porque eu vivo da obra, irmão. Eu vivo da obra. E toda vez que ele vinha aqui, ele chegava e abençoava a minha família, os meus filhos principalmente, irmão. Eu não digo eu e minha esposa, né? Que nós já somos adultos, a gente nem ainda consegue. Mas a Késia gosta de um leite, o Elias gosta de um leite. Meus filhos, eu penso nos meus filhos, eu não penso em mim, na minha esposa. Então, ele sempre foi um camarada que me ajudou, ajudou minha família, meus filhos. Então, o que eu puder fazer pelo pastor Júlio César, porque além dele ser meu pastor, ele também é meu amigo. Fale quem quiser mal de mim, eu não tô nem aí por você. Que quiser falar, ah, olha lá o fã, olha lá, não, eu não sou fã de ninguém. Porque se ele tivesse errado de verdade, que nem vocês estão falando, eu ia descer o cacete. Porque ele é exortado, então ele tem que aprender a ser exortado também. Mas como estão levantando mentira, calúnias e falsos testemunho, então eu tenho que vir aqui esclarecer mesmo, dando a minha cara a tapa, tá bom? Pelo nosso amigo pastor Júlio César, porque além dele ser meu pastor, já falei, ele é um grande amigo pra mim, entendeu? Ele é um grande amigo pra mim, crescemos juntos, já fizemos muita obra de Deus junto, entendeu, meus irmãos? Conheço os camaradas que ele cantava rap, é tudo vizinho meu aqui do cafezinho, eu moro na Moscou, o cafezinho aqui do lado aqui, ó, em frente ao campo, então eu conheço todo mundo, entendeu? Conheço a ideologia aí do irmão pastor Júlio César, da Camila, da família da Camila, da família do pastor Júlio, entendeu, meus irmãos? Então eu tô aqui pra dizer que Jesus é bom, ó lá, é verdade, o pastor Júlio já me... Sim, glória a Deus. Então, o que eu puder fazer, eu vou fazer, meus irmãos, em nome de Jesus. Olha lá, a Camila suportou tudo calada. Verdade. Amém? Que Deus abençoe vocês. Se você quiser compartilhar esse vídeo para aqueles, né, que estão pensando mal do pastor Júlio, fiquem à vontade, tá bom? Muito obrigado. Que Deus abençoe a todos. E qualquer notícia eu venho falar com vocês. Paz, fica com Deus.